atenção com isso. Barra limpa. Amigão. Yeah.
Mantenha a sua posição! A Meryn tem andado ocupada. Por que o Império não deu um apelido pra gente? É melhor a gente levar isso de volta pro arquivo. Com certeza, a obra da Meryn. Preste atenção, negar a situação Joga um estimulante, BD. Bela ajuda. Ela é uma força da natureza, né? Em frente, viajante. Atravesse. Atravessar para o quê? Ok, tô pronto. Vá verificar a nova unidade. Ela não tá respondendo. Ah! O invasor! Repouso, reflexão, direção. Em frente, viajante. Encorajador. Ela tá trancada.
O Império trouxe um brinquedo novo. Ele foge. Inimigo ferido. Chapéu danificado. O alvo é evasivo. Ponto fraco detectado. Mantendo defesas. Retornando. É muito divertido, né, BD? Achou alguma coisa, amigão? Fácil ser tirado do curso aqui. Vamos com cuidado.
eu devo estar chegando perto. A Marin tá cuidando da gente, amigão. Vai dar um empurrão pra gente. Estimulante! Sinus, quase ajuda a ignorar as pilhas de ossos. Não busque o caminho. Retorne à quietude, viajante, e o caminho se revelará. É fácil dizer quando já está descansando em paz. Outra cripta. Aposto que a Marin ia adorar esse lugar. Ah,
Um droide, seu mestre. Nenhum elevador aqui. Eu sou o Cal. Esse aqui é o BD1. Me chamo Pili. Não achei que fosse ver peregrinos hoje. O que, que você está fazendo aqui? Cuidando do que posso. Mas quase nada cresce aqui, como dá pra ver. Você deveria visitar o sistema Kobo. Tudo cresce por lá. Parece adorável. Talvez eu faça isso. Fala pro garçom do bar de Pylon que eu te mandei. Ele vai te ajudar a se instalar. Que lugar estranho para um jardim. Eu estava me sentindo sem rumo, então, como os peregrinos fazem, eu vim em busca de uma nova direção. Quando me deparei com essas sementes na pior, eu tive que cuidar delas. Tô impressionado que alguma coisa cresça aqui. Acho que a vida consegue ser teimosa assim. Sei que esse esforço foi inútil, mas é meu dever, como botânica. Eu sei, mas isso aqui é um deserto. Essas condições são tão longe das ideais para a vida florescer? Eu sei. Talvez eu não quisesse admitir isso. Seus esforços não são em vão. Mas às vezes é preciso saber a hora de parar. Não é uma derrota. É um redirecionamento. Eu vou pensar nisso, Cal. Fica bem, Pili. Os imperiais estão por perto. Acho que vou aceitar o seu conselho e vou pro sistema Kobo. A gente se vê lá um dia. Espero. Beleza, isso leva até a ponte. No deserto.
Ela devia estar muito perdida ou desesperada para achar o seu rumo. Coisa nessa formação rochosa parece familiar. Dá uma olhada. A ponte para o Santuário do Peregrino. Aí, nada mal, hein? Uma pausa cairia bem. Vamos parar aqui. De volta.